Então vamos chamar a nossa vinheta de entrevista. Vamos lá. E neste momento nós estamos recebendo dois ilustres advogados. Dr. Francisco Shimabukuro, que é presidente da OAB, 43ª subseção, e o Dr. Mauro Bonfim, que é especialista, mestre em Direito Eleitoral. E ambos estão por uma boa causa, que nós convidamos, já que está havendo uma polêmica muito grande aqui em Governador Valadares a respeito do aumento do número de vereadores em câmaras municipais. Que, aliás, isso é cogitado em todo o Leste, né? Parece que a nossa Constituição determina que seja assim. Então, eu gostaria que o Dr. Mauro começasse explicando o porquê do aumento. Bem, além de especialista em direito eleitoral, eu presido um partido político em Valadares, que é o PPS, que lançou essa iniciativa do aumento do número de vereadores. E nós defendemos esse aumento. Porque toda vez que se fala em aumentar a representação popular, nós que vivemos uma crise de representação no Brasil, onde, por exemplo, o voto do Norte e do Nordeste tem um peso de 3 votos do Sudeste, isso é um absurdo. A Constituição Federal, essa discussão é antiga. Ela começou num caso de uma cidade pequena de São Paulo, chamada Mira Estrela, que foi parar no Supremo Tribunal. E com a decisão do Supremo, em 2007, portanto, essa discussão já veio há quase 4 anos, a Emenda Constitucional 58 determinou as faixas populacionais. E há uma razão de ser, porque a cada grupo de 47.900 habitantes se aumenta um vereador. Então, a faixa de governador Valadares é de 160.001, ou seja, a partir de 160 mil habitantes mais um, até 300 mil, pode-se ter 21 vereadores. Então, nós estamos dentro da razoabilidade dessa faixa. Eu acho que a decisão da Câmara, ela é absolutamente harmonizada com o artigo 29 da Constituição, nessa nova roupagem que a Emenda Constitucional 58 trouxe. E vou adiantando, não vai aumentar um centavo sequer para o erário público. É esta que é a dúvida das pessoas, se isso vai aumentar. Então, no seu ponto de vista, não vai aumentar. Então, daqui a pouco, voltaremos ao Dr. Mauro Bonfim para ele explicar por que não vai aumentar. Mas queremos ouvir o Dr. Francisco Shimabukuro para ele estar nos expondo por que você representa esse grupo que acha inviável, que acha que não seria interessante o aumento do número de vereadores. Boa tarde, Tessa. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Leste. Na realidade, não há nenhuma discussão jurídica. Certo. Quanto à constitucionalidade, quanto à legalidade do aumento, não se discute. Certo. O grupo, que não é só o OAB, são várias entidades, maçonaria, CDL, Sindicato do Comércio Varejista, Sindicato das Indústrias Metalúrgicas, dentre outras entidades, são mais de 40 entidades, que representam a população de Valadares, ouvindo, se ouve nas ruas a reclamação das pessoas, mas a discussão aqui é política, não jurídica. Quanto à legalidade, quanto à constitucionalidade, estou de acordo com o Dr. Mauro Bonfim. Certo. Nós podemos ter até 21, então é legal, não é essa a questão. A questão nossa, também quanto ao repasse da Câmara, que é 6%, não há discussão. Também estou de acordo, o repasse é 6%, não vai aumentar o repasse. A questão nossa é da nossa capacidade financeira do município de Governador Valadares. Com 14 vereadores, nós temos menos representatividade. Com 21, nós teremos mais representatividade numericamente? Parece à primeira vista que sim, mas a questão não é de números. Nós já tivemos 19 vereadores em Governador Valadares e em 2004 reduziu para 14 vereadores. A pergunta que se faz, reduziu a representatividade do Legislativo? Essa Câmara é menos representativa do que a Câmara anterior, quando tinha 19 vereadores? Então, sim, não haverá um aumento dos gastos públicos. O que nós estamos pleiteando? Vamos fazer uma conta simplória, está lá no site da Prefeitura, no orçamento do município. O orçamento do município de Valadares é 580 milhões para o ano de 2011. Então, 6% do orçamento que cabe ao Legislativo é 9.877. Então, vamos dividir isso por 21 vereadores. Quanto que dá para vereadores? 470 mil por cada vereador. Uma conta, claro, simbólica, não é tão simples assim a aplicação do orçamento do Legislativo.
Mas vamos multiplicar. Para 21 vereadores, nós teremos 470 mil por cada vereador. Então, vamos multiplicar isso por 3 vereadores, que é a proposta desse grupo de entidades. Nós chegaremos a um número de 6 milhões 114 mil reais. Então, com uma economia de 3 milhões 762 mil na aplicação dos recursos da Câmara. Essa economia pode voltar para o Executivo? Pode. Pode voltar para o Executivo esse dinheiro. E é claro que aí o Executivo vai gastar, vai ter a previsão orçamentária para o ano seguinte, vai incluir isso no seu orçamento do ano seguinte. Então, o que, que nós precisamos? Nós precisamos no Legislativo, isso não há a menor dúvida, o Legislativo é um dos poderes que mais próximo... o povo, o né? povo. E o vereador, dentre aqueles que compõem o Legislativo, é o que está mais próximo do povo, está mais próximo que o deputado estadual, está mais próximo que o deputado federal, é um porta-voz do povo no município. Então, não há dúvida da importância do vereador, dos 14 vereadores que hoje estão na Câmara Municipal, que são nossos legítimos representantes. Então, a campanha não é contra o Legislativo, nem contra nenhum dos 14 vereadores que, diga-se de passagem, todos eles merecem nosso respeito, nosso apreço, porque são nossos legítimos representantes. Então, não é uma campanha contra os vereadores, é uma campanha para se ampliar o debate. O que, que nós precisamos? De um maior número de vereadores? Ou esses recursos podem ser destinados para as outras áreas? Então, voltamos ao doutor Mauro Bonfim. O doutor Shimabukuro, sempre sereno, sempre lúcido na sua análise. Eu também represento a OAB e represento o que eu sou também da loja maçônica. Sou representante da maçonaria. Eu acredito que está havendo uma visão equivocada, com devido respeito, respeitamos demais essas entidades. É porque, na verdade, quando se fala em aumento de representação, nós vamos compartilhar com a sociedade, trazer as mulheres para a política, os jovens para a política, porque no sistema do Brasil, reeleição já é uma quebra do princípio da paridade de armas, de isonomia. Aquele que já é vereador, candidato à reeleição, ele já começa com a estrutura administrativa de gabinete, com a possibilidade potencial de ser reeleito. Isso é a desigualdade. Aumentando para 21, nós vamos ampliar o espectro social. E Valadares precisa pensar alto, Valadares precisa pensar globalmente e agir localmente. Nós temos que, partindo agora para o segundo turno, que é outra campanha que, honradamente, nosso partido também está levantando essa bandeira, o PPS de Valadares, vamos trazer o segundo turno para chamar os olhares da nação para esta cidade, para essa nossa metrópole. Vai ter que ter uma lente de sensibilidade melhor para Valadares com o segundo turno. E uma cidade com quase 200 mil eleitores e passando de 300 mil habitantes, eu creio que 21 vereadores já está dentro da faixa máxima, que é a faixa de 160 mil, 001 até 300 mil. Isso foi uma opção do constituinte, é uma emenda constitucional. Então, essa decisão está harmonizada, como até a questão não é jurídica, o doutor Bocuri disse que é uma questão política, mas nós entendemos que é uma visão equivocada, porque, veja bem, quem tentou diminuir representação popular no Brasil foi o regime militar. No momento que criou lá aqueles territórios de Rondônia, do Amapá, ampliou a representação do Norte e Nordeste, onde tinha os currais eleitorais para que o regime militar mandasse na atividade parlamentar e fechasse o Congresso Nacional. E isso é um retrocesso. Vamos caminhar para frente. Não vai ter aumento de receita. E esses 6% que nós precisamos é de um legislativo que funcione. E creio que 6% de um poder da importância do legislativo, 6% de um orçamento, é um poder muito barato para a sociedade.